Na aula de hoje eu vou te ensinar a como fazer essa linda tag que já vem com um cordãozinho aqui, tá? Eu tô utilizando aqui o tema de ursinho, você pode utilizar pra fazer qualquer peça. E na próxima aula eu vou te ensinar a fazer uma peça linda utilizando essa técnica aqui. Ela fica toda embutida, trago dicas incríveis, principalmente pra você que é iniciante do bordado. Então se você gosta de passo a passo com bordado eletrônico, não esquece de deixar aquele seu curtir, se inscrever no canal e ativar as notificações. Sejam bem-vindos ao Farolzinho Ateliê. Eu sou Eliane Pascoal e a aula de hoje já vai começar. Então vem comigo! Para fazer o nosso passo a passo de hoje, a gente vai utilizar no bastidor de bordado, eu tô utilizando aqui o bastidor de 3x18, porque eu já vou fazer duas tagzinhas de urso. Então a gente já faz toda aquela edição para rapidinho a gente bordar de uma vez e as trocas serem uma só. Inclusive, se você ainda não sabe fazer esse tipo de edição, me conta aqui abaixo que eu quero ensinar para você. E se você quer aprender a dominar as técnicas do bordado eletrônico, eu tenho o meu curso, o Bordando Sem Limites, que eu vou estar deixando o link aqui abaixo para você adquirir e aprender a dominar a sua bordadeira. Seja já nome ou brother, eu ensino tudo no curso e também sobre o software InBird. Então, para o nosso passo a passo, a gente vai utilizar o bastidor de 3x18. Vou bordar aqui com a bordadeira da brother. Você pode fazer também com bastidor de 20x20, se você estiver bordando com a bordadeira da Janome. Eu estou utilizando aqui como estrutura do meu bastidor o TNT Gramatura 60. Quando eu vou fazer molduras, tags, eu gosto de utilizar o TNT, porque ele dá um acabamento perfeito. Ou você pode substituir pela entretela termossolúvel ou a hidrossolúvel. Se você estiver utilizando qualquer uma delas, utilize duas camadas, tá? O TNT, tô utilizando 60 aqui, só uma camada é mais do que o suficiente. Aí eu vou utilizar também aqui como tecido o linho, tá? Que é o que eu escolhi aqui. E como estrutura, uma manta R2. Então, estrutura manta R2 e o linho, e aí mais um retalhinho de linho para o forro. E aí, para o nosso cordão, eu vou estar utilizando esse daqui, inclusive, tá até com preço, com marca, tudo mais, mas esse daqui é o que eu utilizo nos enxovais. Ele é o mesmo que eu utilizo para poder fazer também aquela parte do vivo, do rolinho do berço, tá bom? E esse daqui é o de 50 milímetros, ou seja, meio centímetro. Eu prefiro aqui no ateliê utilizar o cru, porque ele tem o custo bem mais baixo do que o branco. Então, um truque aí pra você pode utilizar esse, mas aí o que você vai fazer? Você vai sempre utilizar um tecido mais escurinho. Então, eu evito utilizar o tecido branco com ele. Eu uso bege, eu uso rosa, eu uso qualquer outra cor, porque ele influencia muito no preço e no custo final do meu produto. Então, são só esses materiais, vamos para a bordadeira. Então, a gente vai começar colocando o bastidor na bordadeira. Aqui na minha bordadeira, eu já seleciono a tag que eu vou fazer e eu vou precisar de duas tags da minha ursinha. Coloquei uma cor de linha na minha bordadeira, que é bem clarinha da cor do linho. E eu vou abaixar aqui o meu calcador para poder fazer a primeira costura, que é a costura de marcação. Para agilizar o meu processo, uma dica para você que é bordadeira iniciante, como eu coloquei dois, eu sempre centralizo a matriz, eu já tenho noção do espaço. Então aqui, ó, terminou a primeira, eu já levanto o calcador, vou colocar o meu tecido exatamente no lugar que eu preciso, abaixo o meu calcador e aí ela já vai fazer a marcação da outra também prendendo. É assim que a gente faz na prática no ateliê. E aí eu fico segurando aqui com a minha mão, só pro tecido não sair do lugar, ele já tá passado, tá? Ele já vai aderir, é só pra garantir mesmo que vai ficar certinho aqui no local que eu coloquei. E
E aí, como que funciona? As matrizes que eu produzo aqui no meu ateliê, a primeira costura é aquela costura simples, que costura bem rapidinho, e a segunda costura já é uma costura em zigue-zague, que é uma costura de reforço para poder prender o tecido na entretela, ou no caso, TNT que eu estou utilizando aqui. Mas para ser mais rápido, o que que eu faço? Eu pulo essa costura e eu sempre volto na primeira costura, porque assim é bem mais rápido de bordar. E tempo de bordado faz toda a diferença na nossa produtividade. Então aqui vai bordar a primeira, que era, né, a que fez aqui a marcação. Quando for para a segunda, eu já vou parar. Enquanto isso, eu vou escolhendo as linhas que eu vou utilizar. Então já separei aqui todas as trocas de linhas, as cores que eu vou utilizar. Eu vou utilizar aqui para fazer essa matriz 7 cores, então já coloquei aqui, ó, tudo na minha bordadeira. E as últimas duas cores serão essas. Essa daqui ela vai repetir na bochechinha e depois nas rosinhas da ursinha. Eu vou colocar para vocês aqui na tela qual é a ursinha que eu tô fazendo aqui, tá? E aí é só ir fazendo as trocas de linhas agora, é bem rápido. Como eu programei a matriz, ela não vai fazer tudo em uma, finaliza e faz na outra. As mesmas trocas de cores vão ser feitas nas duas tagzinhas, porque assim borda mais rápido, tá? Então, eu vou abaixar o meu calcador, dar o start e vai começar a bordar. Então aqui já tá quase finalizando a nossa peça, já fez todo o meu bordado e agora eu preciso fazer o quê? Colocar o meu cordão. Eu cortei aqui 90 centímetros desse cordão, tá? E eu venho pela minha parte de trás e eu vou posicionar ele aqui, ó. Vou usar a fita crepe para poder fixar esse cordãozinho. Deixo bem aqui no meinho, coloco uma em cima, embaixo outra em cima. E a mesma coisa do lado de cá. Posiciono no meinho. E aqui. Feito isso, encaixo aqui o meu bastidor delicadamente para não sair do lugar. Ajeito aqui. Ó, já deixo aqui retinho. E vou colocar
para poder fazer a penúltima costura e prender aqui essa minha parte do cordão. Você pode adaptar para qualquer tipo de tag que você tiver o arquivo da matriz de bordado aí no seu ateliê. Ó, eu vou dar uma paradinha aqui. O que que eu vou fazer? Eu vou adiantar os pontos, porque eu quero só que ele costure aqui o meu cordãozinho de algodão, tá? Aí, o bom é que essa costura já é uma costura reforçada. Ó, já tá preenchendo, já costurou, agora vai ir pro outro. Ó, costurou um pouco, paro. Vou adiantar também ali os pontos. Ó, e já vai acabar de prender aqui pra mim. Prontinho, feito isso, eu vou retirar o meu bastidor aqui. Confiro aqui, ó, já tá presinho. Posso tirar a minha fita crepe. Eu não corto, tá, nenhum tipo de linha atrás. Utilizei tudo linha clara, não vai aparecer. E agora aqui que eu vou fazer? Vou colocar o meu forro aqui de linho. Aí já utilizo essa mesma fita crepe para poder prender, deixar esticadinho aqui o meu tecido. E aí eu vou voltar essa penúltima costura que tava prendendo aqui a minha peça. Tava prendendo aqui o meu cordão, né? Aí eu volto essa penúltima costura. Toma cuidado aqui, tá? Para não enroscar o cordão, nada disso. Ó, e agora então, volto aqui. E agora eu vou deixar a bordadeira fazer o processo todo aqui em volta. Porque ela vai estar reforçando o meu cordão de algodão. E ela vai também estar prendendo o meu forro. Feito isso, eu vou recortar todo o excesso utilizando a tesourinha, tá? É, de bordado, que é uma tesourinha curva. Facilita muito na hora da gente recortar o bordado. Depois volto para a bordadeira para fazer a última costura, que é a costura de acabamento, aquela que faz em volta de toda a peça. Então, finalizado o bordado, na frente ficou dessa forma e na parte de trás ficou assim, ó, embutindo já o meu cordãozinho aqui dentro. Então, como eu já falei, eu vou agora refilar, né, recortar todo o excesso de tecido, seja de baixo ou seja de cima, e volto para a bordadeira para fazer o acabamento. Pessoal, então a nossa peça ficou dessa forma, recortado na frente. E aí, na parte de trás, muito cuidado, né, na hora de refilar o excesso do tecido do forro para não cortar o seu cordão. Tá prontinho, só vou introduzir na bordadeira para poder fazer a costura de finalização. Então vamos lá, finalizado aqui a nossa última costura. Agora a gente vai fazer a parte do acabamento, que é bem simples, bem fácil de fazer. Ó, eu vou soltar aqui o meu bastidor para poder retirar a entretela. E aí, ó, ficou dessa forma, tá? Ó, na frente e atrás. E aí o TNT, diferente da entretela, não dá pra gente ir rasgando. A gente tem que ir recortando, mas é bem fácil, ó. Eu venho, na verdade, com a minha tesourinha, só apoiando ela aqui próximo, e eu vou esticando aqui o TNT e escorregando ela, ó, dessa forma assim, ó. Toma muito cuidado para você não cortar, né, a linha do seu bordado, porque senão daí depois vai desfiar. E aqui, como eu coloquei por cima, eu só venho retirando aqui, ó. Ó, vou fazer a mesma coisa na outra parte. Música.
Então, agora aqui que a gente já tá com a nossa tag recortada, eu venho com o isqueiro fazendo o acabamento. Mais uma vez, sempre bom reforçar. Quando a gente puxa aqui a chama do isqueiro, a gente utiliza a chama do lado azul. Nunca do lado amarelo, senão deixa preto o seu acabamento. E aí, eu venho fazendo assim, ó. Por que o TNT? Porque o TNT, ele deixa um acabamento perfeito. E aí, feito isso, eu vou aqui, né, passar no meu bordado para fazer um acabamento legal também. Pessoal, é isso. Tá pronto, então, a nossa tagzinha. Ficou dessa forma, tá? E aí, na próxima aula, eu vou ensinar para você onde que a gente vai utilizar ela para decorar e para fazer aí o enxoval de berço do bebê. Pessoal, e ficou assim então o acabamento da nossa peça, ó. Nenhum tipo de costura aparente. Fica perfeito esse tipo de tagzinho aqui e fica muito lindo para você poder decorar o enxoval de berço do bebê. Na próxima aula eu vou ensinar para você onde que a gente vai aplicar para fazer uma peça linda. Então, se você gosta de conteúdo como esse, não esquece de deixar aquele seu curtir, se inscrever no canal e comenta aqui abaixo se você já sabe qual é o tipo de peça que eu vou ensinar para você. E claro, se você tem sugestão de peças que você quer aprender a como produzir, não esquece de deixar aqui abaixo a sua sugestão no comentário, que eu sempre leio os comentários de vocês e eu quero trazer o passo a passo aqui. E é isso, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se você gostou, não esquece de deixar aquele seu curtir, se inscrever no canal e ativar as notificações para ficar por dentro de tudo que rola por aqui. Eu espero que tenham gostado da aula de hoje. Fiquem com Deus, um super beijo e até a próxima aula. Tchau!